E aí, Mario Gamer? E aí, Pablo? E aí, Júlia? Boa tarde. Me bote como moderador ou não, velho? E aí, Roberto? Não é assim não, velho. E aí, Cochilitos? Como é que vai, mano? Tu quer fazer mesmo? Eu já esqueci, velho. Quem se inscreveu no canal? Otaku Beats, obrigado pela inscrição, cara. Seja bem-vindo. Eu esqueci o que eu ia fazer, mano. Já esqueci, cara. Eu tenho lepra na mente, velho. Enfim. Ah, tá. Mandaram no Discord, mano. Mandaram no Discord. Hoje vamos desenhar um pouquinho, velho. E aí, Caroline? Deixa eu copiar o link da live aqui, mano. Não consigo copiar o link da live. Mandei certo? Procedi certo? E aí, Enzo? Fala, Berg. Mano, essa vai ser basicamente uma live de bate-papo, mano. Quem gosta, gosta, né, velho? Mas a maioria eu creio que não vai curtir muito não, velho. Eu acho que é tudo certo, velho. Só vou compartilhar na Nintendista, né? Que eu acho válido. Deixa eu esperar. Me ensina a fazer círculo. Precisando, né? Tá precisando, né, meu parceiro? E aí, Ingrid, alô? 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 Quem é o de óculos e cabelo? É o SSB, mano. Faz tempo que ele não faz live. Faz tempo que o SSB não tá podendo fazer live, cara. Mas ele já fez. Ele fez live de Shovel Knight, cara. E aí, hoje Marcheto, como é que vai, cara? Deixa eu abrir o chat aqui. Olha, tá aparecendo os comentários do Facebook aqui no coisa, mano. Aí sim, cara. Aí sim, mano. Então vou fechar o Facebook, cara. Dá pra ver os comentários pelo bagulhoso? Pelo restream? Então tá nice. Então tá muito nice. Botar o YouTube aqui. Quem é aquele chavoso com o boné vermelho ali embaixo? Ah, é o Domi, mano. Galera, qual que vocês querem que eu comece primeiro, velho? Pelo Hashira ou pela Baby Nyx? Hoje eu vou fazer os dois, cara. Os dois que entraram aí pra equipe da Nintendista. Precisamos confeccionar avatares. Dino, dá umas dicas de sombreamento. Vou dar umas dicas, cara. Hashiro. Fazer pixel art no Paint, eu tentei isso, uma negação. Sim, eu só faço no Paint, mano. Só faço tudo no Paint. Hashiro, ok. Quem é aquela menina no chapéu do Pikachu? Aquela é a Felícia, da Felícia, do canal Felícia Rock. Ela faz live de Pokémon FireRed no canal, velho. Nintendista todos os sábados lá pras 10 horas da noite. Então vamos lá, mano. Vou abrir a foto aqui do Hashirão. Cadê? Assim que eu achar. Assim que eu achar, né, velho? Achei. Nossa, abriu pelo Paint 3D, velho. A foto do Hashiro abriu pelo Paint 3D, mano. Alguém se inscreveu no canal? Já eu vejo quem foi. Boa. Maravilha. Vou colocar aqui do lado. Pra eu dar aquela olhada, né, mano?
Foi o Eagles KNF. Obrigado, mano, pela inscrição. Pera aí, deixa eu pular daqui. Deixa eu pular. Deixa eu botar o chat aqui pra eu ver. Dino, o Discord tá aberto ainda? Tá sempre aberto, Ingrid. Não, não na live, né? Tipo assim, dá pra você entrar lá e falar com a galera, mas né, só na... Vamos lá, cara. Desenhar um Hashirão. Hashirão. Ele parece. O Hashiro parece muito com o Shin, né, cara? Vai ficar muito parecido com o Shin. Mas o rosto do Hashiro é um pouco mais magro do que o do Shin. Então acho que não vai ter muito problema. De qualquer forma, acho que eu vou usar algumas referências do Shin. Então vou puxar ele pra cá. Deixa eu ver na live se tá dando ok. Tá tudo tranquilo. Beleza, eu começo fazendo qualquer coisa, mano. A pele do Hashiro também é muito clara, cara. Então vamos clarear isso aqui. Ele é da paleta. É da mesma paleta. Então vamos só clarear. Beleza. Dino, você só usa o paint mesmo pra fazer pro seu arte ou tem mais alguma. Só o paint mesmo, cara. Só usa o paint mesmo. Bem, eu começo pelo olho, né, cara? Então vou começar pelo olho aqui. Ok. Eu tenho pouca densidade de pixel para trabalhar, cara. Então não diversifica muito, porque eu trabalho com muito pouco, com pouquíssimo pixel, cara. É o que eu gosto de fazer. A princípio não vai ficar nada parecido, velho. É como eu falei, eu faço mais ou menos um trabalho de escultura, velho. Eu faço qualquer coisa, depois eu vou modelando à medida que eu vou vendo que não tá dando bom, velho. Beleza. Ah, por que você tá preto e branco hoje, cara? Porque pra dar foco mais no resto, cara. Vai ter live de jogo hoje? Não, velho. Só você cria os avatares, Dino? Sou só eu? Só eu que crio, mano. Todos os avatares foi eu que criei. Vamos lá, pegar o cabelo do Hashiro é mais castanho, não é igual o do coisa não, velho. Então, eita, abriu o Paint 3D aqui, mano. Beleza. Vou puxar pra cá aqui, ó. Maravilha. Hoje não vai ter. Grava com o Hashiro, Dino? Ah, podemos fazer um co-op um dia desse aí, mano. Vamos lá, não. O cabelo dele é mais retão aqui em cima. E ele só vai cair no final aqui, cara. Maravilha. Aqui tem uma leve levantadinha que eu não sei se é relevante de mostrar ou se é bom de deixar reto. Mas vamos lá. Eita, preola. Esse mouse aqui, velho, pra fazer pixel art ele não é bom, cara. Pelo incrível que pareça. Lembra de mim da live passada? Lembro não, mano. Lembro não, cara, sinceramente, velho. Beleza, ele só tem a barbinha aqui, ó. A gente vai modelando depois, cara. A gente vai modelando. Pegar a boquinha aqui pra ter como referência já. Botar a boquinha meio de lado assim, ó. No estilo Hashiro. No estilão Hashiro. Vamos começar a modelar. Ei, Dino, grava como a Baboni. Aí trollou, hein, velho. Eu tô ficando muito calor, velho. Pera aí. Pronto, fixa. Quem tem Kaipe? Ninguém tem Kaipe, mano. Salve, Luiz. Ei, Dino, tem Skype? Tem, mas eu não vou passar não, velho. Beleza, fazer aqui. Eu faço só, mais ou menos só o busto, né, da galera.
Então, vou botar de outra cor só pra ter como referência, pra não misturar muita coisa. E aí quando eu terminar o resto... Ô, demônio da cor, velho. Funciona? Que maravilha. Só pra ter como referência. Fica bem cagado no começo, mano. É assim mesmo, cara. Eu só preciso ter alguma coisa na tela pra poder eu ter como referência e depois vir modelando, cara. Confia em mim, cara. Confia em mim, vem comigo. Já dei like como inscrito fiel. Obrigado, mano. E aí, João? Pra que Skype se existe Discord? Verdade, mano. É verdade. Vamos fazer o cabelinho aqui do Mano Hashiro. Começar a preencher aqui. Dá um pouquinho mais de volume aqui, ó. Maravilha. Aqui em cima também. Tô acompanhando duas lives ao mesmo tempo. Aí tem dois olhos, né, mano? É completamente possível, cara. Você tem dois olhos, então não tem desculpa, mano. Dá pra fazer isso tranquilo. Beleza, agora vamos dar uma... Deixa eu ver quem eu fiz uma sobrancelha bem, bem... Aqui, ó. Essa sobrancelha aqui bem, bem rala. Maravilha. Dá um pouco mais de volume aqui. Opa. Fica peladão aí pra gente arte de verdade. Hã? Não. Pô, pode crer, mano. O Domi fez 8 horas de live ontem, né, cara? Beleza, começar a mexer no rosto dele agora, cara. Como faremos isso? Primeiro começar... Ficar um pouquinho aqui, ó. Maravilha. Vamos pegar isso aqui. E fazer aqui, ó. Maravilha. Show. Eu tô incomodado com isso aqui, mano. Tem que ser reto. Essa nuance do cabelo dele não vai dar pra fazer em pixel, cara. Não vai dar. Dino, me dá DM. Não é assim, velho. Não é assim que a banda toca. Não é assim que a banda toca, mano. Vamos continuar aqui o esquema. Beleza. Pegar e começar a sombrear aqui um pouquinho. Pra poder diferenciar aqui, ó. Beleza. Show de bola. Vou dar uma clareada nesse tom aqui que não tá muito legal, não. Mais, preciso de mais.
Tá, vamos mexer na simetria do rosto aqui. Não, exagerei. Beleza, beleza, beleza. Eu vou fazer o seguinte, eu vou substituir essa parte meio barba aqui de baixo por sombra, pra visualizar melhor. E tals. Não, toda hora eu abro o Paint 3D, velho. Fica do lado do bagulho de cor. Tá, ok. Vai dar trabalho, hein, mano. Vai dar trabalho. Mais um pouquinho de nuance aqui. Maravilha. Não, pera. Você vê que eu tenho que salvar, né, cara? Escrever aqui Hashiro. A Di faz live na internet, vai começar agora, Nívia. Vai começar agora. Di, calma aí, Di. Que Di, mano? Que Di, mano? É Baby Ni. Não é Di, mano. Vocês estão nervosos aí no chat, mano? Beleza. Aí eu começo a notar algumas coisas que estão erradas, velho. Vou escurecer só um pouquinho. Eita, só um pouquinho, velho. Não, mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Trabalhar na sombra aqui, pá, não sei o quê. Show. Começar a mexer nos fios aqui do cabelo. Era. Preciso mexer nessa proporção aqui, cara. Já sei. Maravilha, maravilha. Esconde com o cabelo que dá certo, velho. Show de bola. Ó. Divo. Divo. E aí eu faço o seguinte, eu acompanho a iluminação. Não, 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 fiz besteira. Ou não. Não, tá certo, deixa assim. Deixa assim. Tem que aumentar um pixel de testa, né? Um pixel de testa. Consequentemente, um pixel de cabelo. Tá tomando forma, mano. Tá tomando forma. Maravilha. Maravilha. Nossa, tem a galera se inscrevendo, mano. Carla Pereira, obrigado pela inscrição, Carla. Seja bem-vinda.
Brinks, Hashiro, Brinks. Assim vai parecer que ele tá bravo, então deixa assim mesmo. Esse é o brabo de trabalhar com pouco pixel, cara. Tem que ser criativo pra poder dar conta de representar as coisas sem usar muito pixel. Preciso de pixels mais claros. Mais claros, mano. Um pouquinho mais escuro só. Maravilha. Show. Você faz live só disso ou pode virar outra coisa? Então, Arthur, hoje a live vai ser só de pixel art, cara. Vai ser só de pixel art, que eu tenho que fazer essas pixel art pro canal da Nintendista. Então, pra não deixar de ter live e fazer ao mesmo tempo que eu tenho que fazer, eu abro uma live disso, né, cara? É útil ou agradável. Beleza, vamos trabalhar um pouquinho os fios aqui. Pegar esse aqui. Boa. O cabelo da Annie tem outra mecha loira. Oi. Ou ela é loira? Então, ela tem uma... A franja dela é loira. A franja dela. Cara, tu é nerd mesmo. Como assim, mano? Beleza, agora a gente... Não vou pintar de preto não, velho. Senão vai cagar tudo com o cabelo. Vai cagar tudo com o cabelo. Cara, deixa eu ver se dá pra aumentar um pixel de olho. Seria interessante, mano. Não, nope. Nope. Ficou engraçado isso. Cara, coloca o V que o cabelo do Hashiro faz na testa. Então, mano, eu tenho poucos pixels pra trabalhar. Se eu fizer isso, ó, fica meio esquisito, tá ligado? Então, eu tenho que traduzir, tipo, as características no pouco de pixel que eu tenho, cara. Eu posso fazer isso aqui. É o melhor que dá pra fazer. Beleza. Trabalhar aqui um pixelzinho preto aqui. Aí dá uma leve caída aqui. E aqui ele já clareia um pouco mais aqui, ó. Show. Vou trabalhar só com três cores no cabelo dele. Só três cores. Tá, aqui no começo aqui, pá, não sei o quê. Se tivesse mais uns 3 pixels de largura dava, exatamente, mano. Mas não tenho. Mas não tenho. Eu tô pensando em puxar a boca dele um pouco mais pra baixo, cara. Pera aí. Vamos ver. Irineu! Ficou meio bosta. Talvez dê certo se eu puxar um esboço de nariz ali, cara. Deixa eu ver se algum deles tem nariz. Cara, não, não tem. Então deixa assim mesmo. Mano, o que que tá rolando aí, cara? Como eu consigo Paint 3D? Minha versão do i210 ainda não tem. Não sei, cara. O meu atualizou sozinho, cara.
Faz a aguinha dele do lado. Então, não dá, mano. Porque é só o avatar, cara. É só o avatar que eu faço, mano. Ashiro, eu vou te colocar de blusa vermelha, mano. Deixa eu ver se tem alguém de blusa vermelha. Tem ninguém de blusa verde, então vai verde. Eu vou botar vermelha. Vou botar a blusinha vermelha, Ashiro. Desculpa aí, velho. Senão vai cagar tudo o teu cabelo, velho. Tá, vamos simplificar aqui. Beleza. Show. Tem que simplificar tudo, cara. Opa. Eu não sei fazer olho nas pixel art. Fico no triste. Cara, faz só isso aqui, ó. Faz isso aqui, mano. Eu, hein? Que ideia foi essa que eu tive, mano? Que ideia errada foi essa que eu tive? Então, pediram pra eu dar dica de sombreamento. Qual que é o raciocínio? Primeiro, antes de fazer qualquer desenho, eu tenho que pensar da onde tá vindo a luz. Como a luz aqui tá vindo de frente, se tá, tem uma luz vindo de frente, as partes menos iluminadas vão ser as mais profundas, que são as do lado, né? Então, no caso, aqui eu vou ter, por exemplo, aqui eu tenho o cabelo tampando a luz e a barba e o pescoço. Então, a parte... Essa parte aqui, ela tá mais pra dentro, então ela é mais escura. Então eu boto um pixel mais escuro aqui. Posso até colocar um mais claro aqui pra dar aquele degradê. Show. E aqui o cabelo tá por cima e aqui mais ou menos também. Então eu dou esse efeito de sombra, entendeu? É mais pensar da onde tá vindo a luz e da onde vai bater a sombra, entendeu? Tá, aqui eu preciso fazer... Aqui é a mesma coisa, ó. Na parte do pescoço, a pele tá mais escura. Mais escura do que o mais escuro... Ah, é. Eu tenho que fazer um pouco mais escuro ainda do que o... Que o... A sombra do rosto. Show? Maravilha. E aí, Elisa? Por que sua facecam está preto e branco? Porque eu quis dar foco em todo o resto, velho. Deixa eu ver se eu consigo fazer um negócio aqui, velho. Deixa eu copiar. Jogar pro lado. Fazer um teste, mano. Será que ficou bom isso, cara? Acho que foi meio 6 por meia dúzia, né? Eu acho que fez mais sentido pro cabelo dele aqui, ó. É essa posição, acho que fez mais sentido. Acho que fez mais sentido. Vamos trabalhar nele um pouquinho mais e ver o que a gente acha. Beleza, vamos pensar aqui no cabelo.
Só pra avisar, tá crianda. Crianda, mano. Ok. Criando. Pronto, agora tá consertado. Obrigado por avisar, mano. Acho que ficou melhor, mano. Olhando de longe, ficou melhor. Show. Então, descartado. Descartado. Gente, vocês estão falando de quê, velho? Na moral, deixa eu ler, cara. Pera. Mas... Também achei estranho... Pera. O que vocês estão falando, gente? Na moral, bagulho de autismo aí, cara. Criando avatares? Agora que eu percebi. Já atualizei, mano. Só dá F5 que muda. Eu criei um apelido pra sua girl. Algo nas ruas e ela ficou bolada. Nem falo mais nada, vou só administrar aqui. Que isso, mano? Um apelido? Não. Nope. Deixa eu pegar um ponto mais claro e ver se rola. Não rola não. Ok, deixa eu... Não, sim, isso. Beleza, mas pensei que ia ser um pouco mais claro. E aí, Selbit com defeitos especiais? Não, não gostei disso não, velho. Tá me incomodando isso aqui. Maravilha. Ops. Não. Ok, mano. E aí, cara, o que vocês acham? Acho que dá pra fechar? Acho que dá pra fechar sim. Não, exagerei. Cadê o gameplay? Tá aqui, mano, gameplay de Paint. Foi você que fez os outros também? Foi, mano. Foi eu. Fechou então? Maravilha. Primeira gameplay de Paint que vocês vão ver, hein, mano. Primeira gameplay de Paint que vocês vão ver no YouTube. Ó, vou ensinar o macete do Paint pra vocês, hein, cara. Você selecionar seleção transparente e colocar a cor do fundo como segunda cor, você seleciona e tudo fica transparente, só o resto da imagem que é arrastado, mano. Maravilha. Deixa eu botar em 720 aqui pra eu ver a live, pra ver se tá...
É, não tá refletindo muito a realidade do que tá aqui na minha tela, não. Mas depois vocês vão ver. Depois eu vou postar ela em alta lá no, no, na página. Mandei mensagem lá no Face. Cadê o meu, Dino? Pô, Kardec, é só pra nintendista, só pra equipe, cara. Segredo do Pátio que ninguém sabia. Revelados ao vivo, cara. Revelados ao vivo. Vamos lá, mano. Agora vamos pra Baby Nyx. Vamos abrir a foto aqui. Baby Nyx. Vamos lá. Ô, droga, não dá pra diminuir, velho? Ficou muito grande a foto aqui, cara. Tá ok. Quando eu clicar aqui, vai dar jeito. Tranquilo. Tá, aqui eu tô vendo a cabeça dela cortada, mas tudo bem. Não, tem que ser da equipe, Kardec. Tem que ser da equipe, mano. Da equipe nintendista, velho. Maravilha. Vamos lá, então. Por onde eu começo, senhor? O cabelo dela é loiro ou não? Não, então. Ela tem uma mecha loira e o resto é meio castanho. Ela tem uma mecha loira só, mano. Beleza, vamos lá. Temos, acho que dela a gente pode começar com um tom mais escuro. Um pouco. Beleza. Vamos lá. Começando pelo olho, né? Eu tinha criado meio que um modelo de... meio que um padrão de olho pra mulheres. Ok. Só que não era assim. É só o pixelzinho mesmo. Maravilha, vamos lá. Aquela lepra de sempre, né, mano? Desenha qualquer bosta e depois vai modelando. É, então, eu gosto de trabalhar com 8 bits só, mano. Gosto de trabalhar com pouco pixel. Beleza, daqui acho que dá pra trabalhar. Deixa eu pegar uma referência. Ah, mano, deixa eu olhar a Felícia. Ok. Quero uma pixel art minha. Então, abre o Paint, mano. E só vai, cara. E aí, Enze, salve, cara. Sou editor da equipe. Ah, não vale, mano, não vale. Tem que ser produtor de conteúdo. Essas pixel art são pras thumbs. São pras thumbnails. Vamos lá. Castanho. Eu vou pegar a referência do Hashiro, mas o do mais claro. Não, não vou usar. Ah, ok, vou jogar um cabelo aqui. Vou aumentar um pouquinho aqui a testa. Maravilha, só pra trabalhar melhor o cabelo. Parece um velho careca no início. É, mano, vamos lá, vamos trabalhando. Esperar que saia alguma coisa interessante. Beleza. Puxou aqui. Pô, Dino, você nunca acerta meu nome. Eu não falei Ezer? É Ezer ou Ezer? É Ezer, não é Ezer, velho. Tá, toda hora eu abro o Paint 3D, velho. Toda hora, holy lepra, velho.
Tá. Vamos para amarelo. Beleza. Vambora, vambora. Tô com Windows 98. Aí sim, velho. Melhor Windows pra fazer pixel art. Maravilha, vamos lá, vamos que vamos. Aqui acho que dá pra botar a blusa dela preta. Oh, não, não, vamos botar outra cor, depois a gente decide. Vamos colocar um roxo aqui, só pra destacar do resto do desenho, cara. Maravilha. Qualquer bosta, qualquer bosta. Beleza, bora trabalhar. Ué, desligou o ventilador? Não, tá lá o ventilador, cara. Aqui. Aqui. Desce aqui e bota um pixel entre os dois. Como se fosse mais ou menos uma nuance ali. Puxa mais pra cá. Puxa mais pra cá, sim, né, no caso. Maravilha. Maravilha. Bota aqui embaixo, ó. E não tem Paint no Windows 98? Claro que tem, velho. Manja de Xbox também, Dino? Não, não manja, cara. Faz o nariz? Não, nariz não dá, velho. Nariz não tem, não, não cabe nariz aqui, velho. Eita preula, o que eu fiz aqui, velho? Beleza. Vamos lá. Não, vou continuar trabalhando com a cor, uma cor só, velho. A música tá legal, né, cara? Tô achando da hora também. E aí, Inaldo, como é que vai, cara? A boquinha agora. Não dá, velho, fazer essa boca em pixel, velho. It's impossible. Não em 8 bits. Beleza. Ficou engraçado. Mas vou continuar trabalhando assim. Muito bem. Ah, muito bem, obrigado. Aí sim, velho. Vamos pegar esse aqui e vamos escurecer um pouco.
Ok, vamos subir a boca dela. Vamos parar de troll, né, cara? Vamos parar de troll. Faz um meu de aniversário. Né? Todo mundo fizer aniversário e tiver que fazer um pixel art, eu tô perdido, velho. Bateu a lepra. Essa boca realmente tá me bugando, velho. Vamos continuar o desenho, depois a gente vê isso. Puxar pro laranja aqui. Pra fazer o sombreado do cabelo. Show. Agora vamos um pouco mais claro. Fazer algumas luzes. Maravilha. Vamos sombrear um pouco o rosto agora. Finalmente alguém que não tem barba nessa equipe, velho. Todo mundo tem barba na equipe, mano. Fico revoltado. Tem gente no Discord mandando outros links no Discord pro privado. É permitido? Não, não é permitido. Na verdade, nada impede, cara. Mas no privado, nada impede. Só vai ser chato pra você mesmo, cara. Pago um real se fizer meu avatar. Se você me pagar um real, velho, eu rasgo na tua frente, velho. Na moral, cara. E se for moeda, eu como, cara. Na moral, velho. Vou botar assim, cara. Tá um pouco exagerado? Tá um pouco exagerado, mas tá característico. Tá característico. Acho que é válido. Pergunta. O pai troll é um nintendista. Mano, você escreveu pergunta, mas não botou uma interrogação, velho. Era mais fácil botar uma interrogação do que escrever pergunta, velho. Te dou minha prima, então. Tô dispensando, velho. Tô te pensando, velho. Já fez pro Arsênio? Fiz, mano. É o primeiro da lista ali embaixo, cara. Esse gordinho aqui, ó. Na minha opinião, foi o melhor, cara. Na minha opinião, o melhor do Henrique, cara. Cara, eu não tava gostando, não. Eu tava com um pouco de medo do que isso tava se tornando. Mas agora eu tô gostando. E aí, Neander? A cena é zoada de gordinho até no avatar. Mano, ele faz o auto-bullying com ele mesmo, cara. Olha o gordinho, cara. Nosso gordinho do coração, mano. Nosso gordinho do coração, cara. Henricão, absurdo, mano. Henrique é o melhor streamer, cara. Não tem como. Henrique é o melhor, cara. Revelado aqui ao vivo, Henrique é o melhor streamer. O avatar do Arsene realmente tá muito bom. Sim, mano, eu gostei demais, cara. E eu fiz bosta aqui, vou consertar, pera. Deixa eu só...
escurecer um pouquinho. Beleza. Não, um pouquinho mais, um pouquinho mais. Era pra escurecer mais. Era pra fazer mais, mas vamos lá. Ops. Ops. O avatar dela tá meio gordinha, hein? Não, não tá não, velho. Tá não, mano. Maravilha. Salsicha ou linguiça, Dino? Salsicha, velho. O que é o Nintendista? Nintendista, Vitor, é o canal, velho. É um canal do YouTube e uma página no Facebook. Um canal no qual eu faço parte da equipe, cara. Dá uma procurada lá, mano. Eu faço live lá toda quarta, cara. Toda quarta e sábado. Tá, começar a detalhar o cabelo agora. Maravilha. E aí, Lasla? Tô rindo muito do avatar do Hashiro aqui. Qual é, mano? Tá da hora o avatar do Hashiro, cara. Vamos escurecer, a gente vem clareando os pixels aqui, ó. Um pixel escuro, coisa um pouquinho, pixel mais claro, outro pixel mais claro, e maravilha, pra dar aquela nuance. E chega aqui, ele escurece de novo, cara. Tá, aqui vai escurecer aqui, ó, pra dar formato. Show. Aqui embaixo também é escuro. Aqui tem, tipo, um fio claro, velho. Como a gente representa um fio com, tipo, pixel? A gente bota assim. Valeu, Lasla. O Hashiro tá parecendo o Minimin, ex-integrante do canal La Fênix, mais magro, é claro. Deixa eu lançar aqui o que eu gosto de fazer aqui, pera aí. Não, isso vai cagar a minha edição depois, deixa quieto. Ok, ok, ok. Eu tenho que dar uma escurecida mais ainda, mas eu tenho que puxar aqui pro vermelho. Puxar aqui pra baixo, pro marrom, na verdade. Escurecer. Beleza.
Fala pro Renato fazer os avatares e vai fazer a gameplay diferenciada. Fala pro Renato fazer os avatares e vai fazer a gameplay diferenciada. Não, mano. Eu gosto de fazer, cara. Dar uma clareada pra ver se funciona. Tem alguns detalhes que eu acho que vocês nem conseguem enxergar na live por causa da qualidade, né, mano? Deixa eu pegar essa franja, jogar pra baixo. Eita, isso. Pra baixo do olho. Opa, vamos refazer. Boa. E aí, Dino Louco, quem são esses daí? Tá escrito aqui, cara, o nome deles. Os novos integrantes da Nintendista. Como você faz essas pixel art? Desse jeito, cara. Com o mouse, ó. Que legal. Que delícia. Com o mouse e o Paint, como você tá vendo na tela, mano. Tal como vestes na tela, mano. Beleza, vamos dar mais uma modelada aqui no cabelo. Então, o Hashiro fez live ontem na Nintendista e a Babi vai fazer talvez hoje, talvez ela faça hoje, se eu não me engano, ela queria fazer hoje. Deixa eu puxar um pouquinho mais pra cima aqui. Beleza. Dino, cadê o tutorial de como fazer um círculo? Aqui, ó. Você clica aqui, segura o shift, clica na tela e arrasta, mano. Você faz um círculo. Sensacional. Quem é aquele cara de óculos? É, tem dois de óculos, mano. Tem dois de óculos. Um é o Henrique, o primeiro é o Henrique e o último é o Ricardo SSB. Cara, aconteceu o que eu esperava que ia acontecer e que eu não queria que acontecesse, mas aconteceu. Que é o cabelo ficar muito ruim de separar da pele, cara. É. Never mind. Vou fazer um mais claro. Porque a sombra do cabelo, ela tem a mesma cor da... Não, na verdade... Deixa eu tentar uma sombra marrom pra pele. Não, marrom pro cabelo. Não, marrom pra pele mesmo. Não. É, não tem jeito, cara.
Fuck. Isso é pente? É pente, mano. Aqui, ó. Hashiro pente. Coloquei no zoom máximo. Coloquei no 800%. Queria que tivesse mais do que 800%, mas não tem. Tira um pouco do lado do cabelo. Eu tenho que dar uma suavizada aqui mesmo, cara. Mas eu vou, antes de fazer isso, eu vou copiar. Sensacional. Sensacional. Beleza, vamos mexer nesse aqui. Foi meio 6 por meia dúzia isso aí, velho. Mas sei lá. Acho que deu um clean no desenho. Só preciso remodelar agora. Tirar a parte preta da mecha loja, da mecha loira, mas é a parte de baixo, cara, ali que aparece do cabelo dela, mano. Eu vou botar até mais preto, cara, ali pra ficar bem claro que é disso que significa. Mano, eu tô feliz com esse pescoço, cara. Agora acho que eu tô um pouco mais feliz. Vou dormir, mas tô aqui, amor. Que isso? Como você vai dormir, mas tá aqui? Mas tudo bem, descansa lá. Descansa lá. Ah, não sei, cara. Eu não tô muito satisfeito, não.
E aí, seu louco? E aí, mano, o que vocês acham? Ó o brinco, ó, sutil. O brinco sutil aqui, ó. Brinks, não vou fazer isso. Dá pra dar uma entrada no número de pixels? Não, velho. Não dá, mano. Deixa eu colocar do lado do Hashiro ali pra ver. Não, Hashiro... O que dá pra fazer é isso aqui, ó. É porque, o que acontece? Tô olhando uma foto que o ângulo tá de cima, então, tipo... Parte do pescoço dela foi perdido. O que eu posso fazer é aumentar aqui o pescoço... E abaixar... Aqui, ó. Aí sim, Igor. Parte 3D é GG demais, cara. Pronto, agora dá pra fazer um pouco mais de cabelo. Tem nenhuma outra foto dela? Tem várias, mano. Mas acho que essa aqui foi a mais... Tem a, é a mais apropriada, velho. Porque ela tá de frente, tá ligado? Vamos lá, não, vai assim mesmo, tá bonito. Tá bonito. Eu fiquei um pouco mais satisfeito com a... Com o bagulho agora, velho. Vou dar uma remada depois do Pixel Art naquele mal que eu fiz. Parei de que ela tá fazendo biquinho, mas ela tá fazendo biquinho na foto, cara. Não, o cabelo tá todo bugado ainda, guys. Pera aí. Pera aí, ainda não. O cabelo tá todo bugado, cara.
Vou abrir uma licença poética pra esse cabelo aqui e vou fazer do meu jeito. Valeu, Arthur. Padecendo o meu cabelo depois que tiro o boné. Aí eu já não sei. Tá, preciso de um mais escuro que isso, mas... Na verdade... Eu preciso... Vou colocar aqui mais claro. Achei que fosse fazer uma poesia pro cabelo dela. Não. Que merda. Que merda. Poesia pra cabelo. No protótipo da direita parece que ela é baixinha. É, então, por causa da posição, né, mano? Parece. Ela é tipo. Qual é, tio? Dá uma bala aí. Não parece, mano? Botar uma mãozinha aqui, ó. Puxando a calça do tio. Ué, te dá uma bala. Dino, como você pega as outras cores? Então, mano. Tem duas maneiras. Se você clicar aqui no seletor de cores, que é esse conta-gotas aqui, onde você clicar, ele vai pegar a cor de onde você clicou. Se você quiser... criar sua cor, você clica nesse editar cores aqui e escolhe a cor que você quer, mano, dentro desse espectro aqui. Que merda. Não. Em pleno século de 2017, é inadmissível que ninguém saiba usar o Paint. Verdade. É verdade. O negócio de criar como não parece na live era pra ser... O negócio de criar com não parece na live era pra ser assim mesmo? Criar com não... Criar com ou não? O que, que seria um criar com ou não, velho? É, agora eu não consegui entender teu corretor, velho. Indo pro torneio? Aí sim, Jess. Boa. Ah, o negócio de criar... Ah, não aparece? Ah, não, não é a proposital não, cara. Era pra aparecer. Eu não sei porque não tá aparecendo, enfim. É porque acho que abriu outra tela. Acho que abriu outra tela, ó. Deixa eu ver se eu consigo capturar ele. Editor de cores. Opa, botei browser source, sensacional, exatamente isso. Eu acho que é uma janela separada, velho. Captura janela. Seletor de cores. É, abre uma tela separada. Vou ter que colocar aqui, ó.
Eu acho que ela vai sumir quando eu fechar, deixa eu ver. Ah, sumiu. Boa, perfeito, perfeito. Sou um grande mestre. Sou um grande mestre. Mas acho que já tá acabando, mano. Nossa, deu trabalho, cara. Deu trabalho essa aqui. Acho que vou ter que inverter isso aqui, velho. E dimensionar não, girar. Eu também. Whatever. Como é o nome do paint? Aí você tá me trolando, né, velho? Aí você fez a pergunta do século, velho. Aí você não tá nem falando sério comigo, né, cara? Aí trola. Beleza, cara. Acho que acabou, velho. Não, fica muito volume. Deixa assim. Tá característico. Qual o sentido da vida? The meaning of life. A vida não tem sentido. Quem dá sentido a ela somos nós. Só eu achei o pescoço muito grande. Ela tá meio que olhando pra cima. Resolvido. Porque sai muito pequeno minhas pixel art. Sai muito pequeno suas pixel art. Pô, aí eu não sei, velho. Faz maior. Hashiru tá fazendo live ainda, mano? Deixa eu perguntar. Cadê o Hashiru? Tá em live ainda? Deixa eu ver se ele tá fazendo live. Next level. Tá em live. Live de Terraria. Tempo. Ouvi falar aí que é pelo outro. Outro lado. Ô, caceta. Pera aí. Vamos subir aqui. Tomar cuidado com a lava, né? Pra gente não tomar no brioco aqui. Tipo, a gente tomar no brioco aqui é 2 segundos, galera. 2 segundos a gente dá uma morrida aqui, leve. Tá, aí trollou. Beleza. Vamos pro outro lado, galera. Vamos pro outro lado aqui do templo. A gente vai cavar até outro lado. Tem um monte de abelha aqui, galera. Vamos pro outro lado do templo. Coloca o link do vídeo dele, por favor. Coloco, mano. Coloco. Boa. Vamos cavar pro lado da direita aqui, galera. Que o templo é pra cá, galera. Cavando aqui, tranquilo. A gente vai chegar lá, galera. A gente vai passando aqui pelo cantinho até chegar lá. Não tem problema. Mano, vai lá na live dele
E spama, spama essa pergunta aqui, velho. Hashtag. Vamos achar a entrada do templo, galera. Sem problema, a gente acha a entrada do templo. Escolhe uma cor de camisa sem ser preto. Manda essa hashtag lá na live dele, cara. Ah, trollou então. Então na moral. Vocês me causaram comigo, eu não sabia. Manda essa hashtag lá na live dele, cara. Vocês me trollaram, galera. Então vambora. Já que não dá pra entrar, eu vou fazer na da Baby. Da Baby Nyx, por enquanto. Vamos tentar caçando, continuar caçando a abelha rainha, galera. Se o templo não entra, a cabela. A cabela. A cabela. Entra, a cabela. É só achar a abelha rainha, galera. A gente tem que achar a abelha rainha. É o objetivo da live, então vamos lá. Bom, bom. Vou fazer, aqui, vou fazer a thumb agora, velho. Vou fazer a thumb. Na calma aqui a gente consegue achar. Opa, aqui tem lava pra caceta. Agora, galera. Nunca se sabe onde a gente vai achar, né? Ele não tá lendo a porcaria do chat, mano. Não é possível. Ele tá nervoso, aqui, velho. Caraca. Ele tá nervoso, velho. Caguei, depois eu vejo. Enfim. Esse avatar maior aí ficou melhor. Qual, mano? Deixa eu ligar a música de novo. Deixa eu abrir aqui o troço, velho. Nintendista. Nintendista, Thumbs. Não, não é Thumbs, é Thumbs Live Default. Ok. Maravilha. Da mina lá. Vendo a situação dele, levando em consideração que é jungle, ele não vai ver chat não. Eu não sei nem o que, que é isso, o que tá jogando. Terraria, né, velho? Eu nunca joguei aquilo. Nunca joguei Terraria, velho. Deixa eu... Tá, o que, que eu ia fazer? Eu tirei print do troço. Escolhi aqui. Não, pera. É assim que eu aumento mais ainda minhas pixel art, cara. Aí eu tiro outro print. E colo de novo. Aí eu copio. Primeiro deixa eu salvar em separado, né, cara? Save as... emoji. Vou botar aqui... Save as PNG. Babi Nyx. Ok. Aqui em emoji. Suave. Vai se fuder, bot. Digamos que aquela caverna que ele tá é meio tensa, ok. Não tá dando pra ver, só pra avisar. Só pra... Ah, ok. Não tá dando pra ver? Pera aí. Vou dar um jeito nisso. Já sei. Não, não vou remover não. Vou colocar captura de tela. Essa aqui. Joga por trás. Aqui é ao vivo, né, velho? Aqui é ao vivo. Tá ok. O que eu vou fazer? Eu vou copiar, vou colar aqui. Jogar pra cima. Centralizar. Não adiantava centralizar agora.
Nossa, que bosta que eu fiz. Agora centraliza. É só você que faz as pixel art, sim, sou só eu, mano. Daí eu jogo um efeito, mano, que eu faço assim, eu copio. Aí eu dou um color overlay, boto em multiply, um cinza. Não, na verdade nem isso não. Eu coloco preto, 50%. Ok. Aí eu vou recuando ele na diagonal, só que eu não lembro. Acho que é pra cá mesmo, ok. Vou recuando ele na diagonal. Que aí eu dou efeito 3D. Só não lembro quantos são. Acho que só mais um tá bom, beleza. Ah, com shift E. Ops. Ctrl E, ok. Drop Shadow, só não lembro quanto de Drop Shadow que é. Eu sei que a distância é zero. Size aumenta um pouquinho, acho que tá bom. Não. Porque é bem, bem suave. Ah, grande ficou legal, mano. Eu acho. Ih, esqueci, fiz uma bosta, cara. Ah, vou ter que fazer tudo de novo. Putz. Agora sim. Não ficou meio retrô em cima? Dino, tu é artista também? Ô louco, respeitei, Gustavo. Toma aí, mano. Tamo fazendo uns pixel artisan aqui. Chegou atrasado, mano. Fizemos esses dois avatares aqui hoje, ó. Hashiro e Baby Nix. Agora tamo montando aqui a thumb. Ok, color overlay, preto, 50%, ok. Meio reto em cima. Ah, o cabelo? Ah, então, mano. Não tem problema não. Agora sim. Show. Save as. PSD mesmo. Live. Babi Nix. Ok. Hashiro não escolheu a cor de blusa dele, mas vermelha não vai poder ser porque vermelha é a cor do fundo. Eu acho que vai ser vermelho mesmo, hein, cara. Vai ser vermelho mesmo. Cadê, mano? Aqui. Deixa eu dar outro print, dar outro Ctrl V aqui. Acho que eu apertei o botão errado. Agora foi. Show. Eu ia fazer janta quando eu comecei a ver a live. Nossa, sério, cara? Eu pensei que ia ter tipo mais 5 pessoas assistindo, cara. Até que bastante gente assistiu. Salva aqui. PNG. Emoji. Hashiro. Tashiro não, velho. Hashiro. Maravilha. Te deleta ela aqui. Vamos descer. Valeu, Gustavo. Ah, color overlay, preto, 50%. Se não me engano, eram 5.
Beleza. Pera, deixa eu esconder isso aqui, pera. Tô esperando terminar pra ir dentro. Vai colocar o emoji no Discord? Também, vou colocar. Já já eu coloco lá. Distance... É 21. Não. Ok. Live thumb, live Hashiro. Que maravilha. Deixa eu salvar. Eu salvei isso aqui completamente errado, né, cara? Tem que salvar assim, ó. Na real. Deixa eu deixar esse. Não. PNG. Ok. Eu salvei com borda, cara. Não é pra salvar com borda. Não. E essa aqui também. Ah, não. Na real, que eu tinha que pegar só a cara, né, mano? Tinha que pegar só a cara. Pera aí. Mas eu vou precisar dela inteira. Ok. E a do Hashiro eu vou abrir lá também. Hashiro. Hashiro. Beleza. Salvar o Hashiro inteiro também. Hashiro inteiro. Maravilha. Esse programa é da Adobe? Qual é? Sim, ele é o Photoshop, cara. Adobe Photoshop. Um dia podia me convidar pra fazer uma live de Sunset. Tu manja de jogar Sunset, velho? Eu não manjo nada, cara. Ó, tá, ficou certinho o layout, hein? Agora que eu vi a bosta que eu fiz. Pronto. Deixa eu ver aqui. Entra lá no Discord. Entra lá no Discord. Nintendista. Emoji. Ok. Emoji. Hashiro. Baby Nix e Hashiro. Vamos botar só Babi, né? Babi. Vamos lá. Show. E aí, Vinícius, como é que vai, cara? Dinoflip, nossa, você lembra do meu nick no Tibia ainda, cara? Ô louco. Você lembra meu nick ainda, cara?
Bem, guys, esse foi o trabalho de hoje, finalizado. E, mano, obrigado a todo mundo que assistiu. Até que deu bastante gente, cara. Achei que ninguém ia assistir live de pixel art, cara. Sempre que eu tiver alguma pra fazer, eu vou trazer aqui pra vocês, pra gente fazer junto. E vocês acompanharem o processo como vocês fizeram hoje, mano. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, todo mundo que acompanhou a live. E é nóis, mano. Boa noite pra vocês, cara. Faz muito tempo, Vini. Faz muito tempo, cara. Muito tempo mesmo. É nóis, velho. A gente se fala lá no Discord e tamo together, cara. Tamo together. Fui.